Eu sou muito objetivo nas análises. E em relação concretamente ao caso do Filipe, também gosto de ser muito objetivo. Neste caso, o Filipe, porque é o jogador que está a jogar. Na Liga dos Campeões, foi o jogador que mais correu no campo. Foi o segundo jogador que mais passou em todo o jogo. Foi o segundo jogador, ou o primeiro jogador, que fez mais quase mais passos para a frente. Foi o jogador que teve mais duelos, que ganhou mais duelos. Deu uma série de indicadores positivos. Dados factuais. Factualmente. Portanto, é assim.